florzinha pra professora, preciosa. Pra pro ficar feliz. Best, coloquei na air fryer o pãozinho pra ficar durinho. Eu não gosto de pão francês muito mole, não. Tem essa manteiguinha aqui que já tá acabando. Gente, pensa numa manteiguinha gostosa. Tava na promoção no mercado, a mãe comprou. É da Danone. Nossa, ela é muito gostosa. Ela é diferente, ela tem um gostinho, sei lá, diferente, sabe? Vou passar porque eu gosto, né? Avocado. Se eu pudesse, eu comeria todo dia isso. Eu vou usar só um pedacinho. Olha. Porque eu só vou colocar ali em cima do pão. Isso é muito bom, preciosa. Faça. Só recomendo colocar mais tempero aqui em cima. Porque eu não tenho muito tempero. Eu preciso parar e ver uns temperinhos pra poder comprar. Acabou tudo. Suquinho de abacaxi natural. É de ontem, mas tá bom. Preciso fazer meus detox. Porque eu acho gostoso, eu gosto também. Experimenta, besta. Cambito, eu tava malhando panturrilha, eu vim aqui pro quarto pra pegar o peso que tá aqui, mas olha minhas coxinhas, preciosa, eu tenho a sensação que essa daqui tá um pouco maior do que essa. Olha, temos alguma coisa, temos, não é muito, mas temos, olha, não tínhamos. Bora.
começou uma chuva. Mas eu acho que já vai passar. Tem roupa no varal. E aí eu afastei tudo pra cá. As roupinhas ali. E eu preciso lavar roupa. Vou pôr roupa pra lavar. Organizar aqui a cozinha. Agora eu vou dar comida. Eu troquei o Gael. E eu suei, fiz meu exercício. Nem vou tomar banho agora, porque eu preciso dar comida pro Gael. Acabei de trocar ele. Acho que já tá bom. Acho que esquentou até demais. Olha, arroz, carne moída com batata. E aí eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate e dar pro Gael e pra já de comerem. E a gente vai lá levar ele pra escolinha. Pra escola dele. Olha lá, meus mocinhos, vem da chuva. Eu adoro ver a chuva também, olha lá. É, até parece. Você vai, a gente tem guarda-chuva, viu, rapaz? Eu, hein? Ah, a escola é pertinha. A do Gael é pertinha. A das meninas que é mais longe. E nisso, deixa eu pegar aqui um potinho pra Jade. O Ney me ligou agora há pouco pra falar que recebeu uma ligação preciosa. A ligação é de um emprego que ele tinha ido ver esses dias. Tem uma rua aqui perto de casa que tem bastante bar, sabe? É tipo um bar do lado do outro, assim. Bar, balada, lanchonete. É como se fosse o centro da cidade, sabe? E aí, o Ney foi lá faz mais ou menos uns 3, 4 dias atrás. Ele saiu do trabalho e aí ele foi lá pra ver se tinha alguma vaga de garçom à noite, já que lá é uma coisa mais noturna, quando fecha, assim, as lojas, fica só os bar abertos, né? E aí ele foi lá pra ver se tinha pra conciliar com esse que ele tá, porque ele sai desse às 4 horas da tarde. E aí ele conseguiria ir a pé pra outro, né? E aí ele foi lá e deixou o telefone dele. Aí hoje entraram em contato falando que se ele podia fazer uma entrevista amanhã. Não é hoje, é amanhã. E aí ele vai, preciosa. Pelo menos por enquanto, assim, sabe? Eu acho que pode ser uma boa pra gente conseguir levantar uma graninha. Pra gente se estabilizar um pouco mais, porque a gente tá... Ui, forcado nas dívidas, entendeu? Só pra poder acertar mesmo as contas. Eu vou comer um pouquinho dessa comida. E lá levar o Gael logo. Papai, e papá? É papá, mamãe. É papá, mamãe vai dar a colher. Pera aí, tá? Então a mamãe colocar um molho aí. Olha, come, mamãe. Pode comer. Olha, titia. Deixa eu também colocar um molhozinho. Que? Molho. Molho de tomate. Que? Molho de tomate. Que? Agora é o que o dia inteiro que ela fala. Que? Que? Que vai fazer? Minha. Calma, deixa a mamãe misturar, que o molho tá gelado, a comida tá quente. Aí pronto, ó. Que é? Que é? A gente tem que arrumar esse cabelo, hein, filho? Você... Não. Come o seu, filha. Não mexe no meu prato. Não mexe no meu prato. Eu já falei, Jade. Não mexe no meu prato. Quem conhece esse meme? Quando você estiver comendo e alguém for retirar o seu prato, não diga, eu ainda não acabei de comer. É super deselegante. O correto é dizer... Não pega no meu prato! Eu não já falei, cara! De... Tá bom? Quem tá com o seu chefe? Tá brincando. Tá bom. Mas eu não lembro. Olha o medo de cair. Olha o medo de cair.
Chuva preciosa. Uma chuva. E o Caio já foi, tá entrando na escola. Pronto. Entrou, meu mocinho. Bom, minha vida. Tá uma chuvinha. Olha lá, a rueira. Véi, mamãe. A rueira não quer voltar pra casa. Ô, Jade, por favor. Vem, mamãe, vem. Sou obrigada agora a ir até lá. Vamos. Vamos. Eu sou obrigada a ir até lá na chuva com ela e depois voltar. Porque ela não entende que a gente tem que parar antes por causa que tá chovendo. E aí a gente parou aqui na cobertura pra ver ela entrar na escola. Ela quer ir até lá. Tá uma mistura de sol com chuva. Então tá, a gente vai até lá na garoa e depois a gente volta. Sem problema. Vem pra cá. Onde você vai? Vem, mamãe, vem. Vem. Ela quer andar, gente. Não sei pra onde que ela vai. Ai, socorro. Fazendo aeróbio depois da musculação. Dá a mão. Vamos. Vamos. Eu vou te pegar no colo. Olha o que a sua sobrinha aprontou. Olha isso. Tô passando papel aqui. Olha. Eu deixei o molho de tomate aqui, né? Na mesa. Depois do almoço. E aí, deu nisso. Vou tirar o excesso aqui. Ai, Jade. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back in a lot of change. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Lavando o banheiro, check. Preciosa, eu vou lavar o banheiro. Eu prefiro fechar, tipo, vou pegar água sanitária. Não passei, já passei detergente pra lavar o banheiro. Gente, olha o meu espaço que cai aqui, detergente. Eu vou lavar que o banheiro tá precisando, hein, amiga? Tá precisando. Aí, ó, fiz assim no meu cabelo, ó. Tomei um banho. Ó. E prendi assim porque eu tô com preguiça de lavar e finalizar. Então, amanhã eu acordo cedo, faço exercício e já cuido disso. Esse barulho da televisão das crianças estão assistindo ali. Tá todo mundo já em casa, meu Deus do céu. Mas enfim, eu vou lavar o banheiro. Não vou dormir sem lavar esse banheiro, não. Não. Mais um dia não aguento. Não aguento. Ele não aguenta. Ele não aguenta mais, coitado. Preciso. Ou eu lavo, ou eu lavo. Não tem outra saída. Cuidado, Gael. Não tem outra saída. Porque cai, meu amor.
Não aguenta o seu lado, o peso. Bem pesado, vamos descansar dois do que ficar fazendo isso. É que você. Ah, você. Você é sem vergonha. Você é sem vergonha. Faz esses treinos de três séries aí, tá achando que tá. Você tá vendo o resultado, então você fica quieto, tá? Não, e as coisas já estão tudo grandão. Mas tem que descansar. Chora não, não adianta não descansar, você tem que recuperar, senão. Não, saco da morrer, eu descanso. O músculo você vai desgasta e na recuperação ele vem e você vai ganhando, né? É isso. O Ney falando, preciosa, que eu treino fofo, que eu treino fraco, que eu tenho que aumentar mais a intensidade dos meus treinos e falando que eu não descanso, porque eu faço todo dia, quase que malho a perna e o bumbum todos os dias, né? Mas assim, é que eu quero resultado. E aí eu vi um moço falando que não tinha problema treinar todo dia. Então a gente vai todo dia no bumbum e nas coxas, entendeu? E junta com o resto. Ó, vou te falar, viu? Eu sempre quis ter box no banheiro. Eu acho que o box transparente, que é de vidro, é mais fácil de limpar. Porque esse aqui, minha filha, a sujeira entra nos cantinhos, sabe? Nessa junta tudo que vocês estão vendo. Ah, mas é difícil de limpar demais, você tem que ser muito detalhista. E aí, eu desiludi de box, acho que o meu próximo banheiro precisa ter box, não, viu? Só uma banheira, tá ótimo. Não, mas eu acho que é porque esse box é antigo, ele é de plástico, sabe? Ele não é de vidro, então assim, a sujeira gruda mesmo. E nas dobradiças, nas entradinhas, nos vincos, tem um monte de coisa, sabe? Textura, e aí gruda tudo sujeira, meu bem, é difícil demais de lavar, mas enfim. É, eu quero sim ter box no meu próximo banheiro, mas eu quero aquele de vidro, sabe? Aquele de vidro, que eu acho que deve ser mais fácil pra limpar, né? Ó, o Ney vindo alimentar os animais, trouxe um pedacinho de chocolate para mim, para adoçar a minha vida amarga, né? De dona de casa, doida, desesperada. E aí essa parte pra mim é a pior, a parte que eu mais demora, na hora de secar o chão do banheiro e na hora de lavar o box, meu bem. Amanhã. Outro dia, best! O Ney tem que trabalhar hoje. Daqui a pouco ele tá chegando, mas ele vai pra outro depois. E aí, eu lavei o banheiro ontem à noite, tomei um banho, best do céu. Tem coisa melhor não do que tomar banho depois de um dia cansativo. E foi uma loucura. Agora que ele tá trabalhando, tá sendo corrido, mas tá sendo tão gostoso porque eu sou muito brega, cara. Eu sou aquele tipo de pessoa que
quer ter tudo assim certinho. Mamãe, papai, filhinhos, indo trabalhar o papai, a mamãe cuidando da casa. Eu nunca achei que eu fosse querer isso na minha vida como eu quis agora. É difícil ser mulher, né? Preciosa. Parece que o mundo não tá preparado, a estrutura do mundo não tá preparada pra uma mulher. Porque a gente tem que ter tudo, a gente tem que ser tudo. Mas não dá. Você entendeu? O mundo não tá preparado pra nós, mano. Você entendeu? Não dá pra cuidar da casa, trabalhar fora, cuidar de filho, levar e buscar na escola, ajudar na lição de casa, ver andando, ensinar a falar, ensinar a andar. Não dá! Ser bonita, gostosa, ter um marido maravilhoso e dá. Tem que dar. A gente tem que priorizar. Ai, nossa, a melhor coisa é lavar o banheiro. Você já ouviu falar que o banheiro carrega as energias negativas? Que a gente meio que é um lugar que a gente toma banho pra se livrar das coisas e tal. E que o banheiro na casa tem que estar sempre limpinho, exatamente por isso. Ah, eu me curei, preciosa. É que eu acredito um pouco em energia, entendeu? Eu gosto um pouco dessas coisas assim, porque eu acredito muito, sabe? Que você entra no lugar e você se sente bem ou você se sente um pouco mal. Dizem que a cozinha é o melhor lugar da casa, né? Que às vezes a casa pode ser gigante, pode ter sala, quartos, quintal, tudo. Mas que a cozinha é onde todo mundo fica. E é impressionante, na minha casa sempre funcionou assim. A cozinha sendo o melhor lugar, que dizem que é onde as coisas são feitas, né? E tal. E eu confesso que eu gosto, agora mesmo eu estou na minha cozinha. Mas o banheiro lavado eu me sinto bem. Fazia tempo que eu não lavava o banheiro, viu? Fazia tempo. É muito bom estar me recuperando novamente, tá? Eu estar voltando novamente para mim mesma. Tem coisa pior que se perder, não, porque o banheiro ficou vários dias sem lavar. Porque o Ney não. O Ney, ele é um ótimo marido, um ótimo dono de casa. Ele é bem, mas igual nós, preciosa, ninguém faz melhor. Se quer um serviço bem feito, faça a gente mesma, né? Ninguém limpa a casa igual a gente limpa. Só tá limpo depois que a gente limpa, entendeu? Isso não é bom, isso é chato. Mas o Ney, por exemplo, ele limpa a casa inteira. Por exemplo, português é maravilhoso, né? O Ney, ele limpa a casa inteira, mas ele não lava o banheiro. Ele nunca vai lembrar de lavar o banheiro. É assim, é tipo quando ele lava a louça. Às vezes ele lava a pia, mas geralmente ele não lava a pia. Ele acha que é só lavar a louça e tá tudo certo. Mas alguém aí se habilita? Mas é isso, eu organizei tudo e eu vou agora limpar mais a casa de novo, Jesus. O banheiro eu lavo uma vez por semana e uma ou duas vezes na semana eu faço uma limpeza assim, só com um paninho e álcool ou água sanitária. E tá ótimo, sabe? Mas aquele box, minha irmã... Então, mas deixa eu falar, Beth, tá muita correria pra levar as crianças na escola e tudo mais, né? E aí eu vou levar a documentação da Jade pra poder colocar ela também. E aí eu preciso me reorganizar, porque eu preciso acordar mais cedo, porque acordar às 6h30 da manhã, que é o horário que eu tô acordando, não tá bom, tem que ser antes. Porque senão eu não tenho um tempo pra mim, sabe? E hoje, preciosa, hoje é sábado, né? Nossa, tá um dia tão lindo. A única coisa que eu faço é olhar aqui fora e pensar, que dia lindo, queria ter o que fazer, a não ser arrumar a casa. Sabe que tem alguma coisa mais pra fazer? Meu Deus, tá muito lindo o dia. Aí eu vou tomar meu banho e me cuidar um pouquinho pra me sentir melhor, porque como eu dizia, né, eu ia falar pra vocês, olha o que as meninas fizeram aqui no meu quarto, vê se eu aguento. Ah. Eu vi um psicólogo falando que assim, a gente vai, corre tanto, né? Ó, eu sou sua companhia, você é minha companhia aqui nesse sábado lindo. Aqui tá lindo, onde você mora tá lindo, preciosa. Mas hoje tá, nossa, tá incrível o dia. E ele tava falando que a mulher precisa dar conta de fazer as coisas, mas uma coisa que não pode deixar de fazer é ter um ritual sagrado. Eu gosto de fazer esse ritual de manhã e à noite. Que é o quê? Que é você acordar mais cedo, tomar um café em paz, entendeu? Que é você lavar seu rosto, cuidar da sua pele, passar um protetor solar. Tem mulher que gosta de se maquiar. Então é você dar uma maquiada, arrumar o cabelo, ficar pronta, entendeu? Essa é a parte da manhã. E à noite, tomar aquele banho, passar aquele creme que você gosta, passar aquela colônia que você gosta, aquele body splash que você gosta, que seu marido adora, que você usa. É, colocar a sua camisola gostosa, fazer um skincare, entendeu? Eu gosto disso, eu acho que realmente, aí ele tava falando que tem muita mulher que se casa e deixa de fazer isso, e que isso gera estresse na mulher, né, consequentemente, se a mulher tá estressada, ela estressa todo mundo que tá à volta dela, né, o marido, inclusive, e
abaixa a libido e tudo mais. E é engraçado como uma coisa tá relacionada com a outra, né? Você fala, não, é bobagem. Cara, ele é psicólogo, psicanalista. Eu vi um podcast dele e ele falou isso, que esse ritual da mulher pode ser uma vez na semana só, tem mulher que faz, mas ela não pode deixar de fazer isso por ela. É aquilo de você fazer aquilo por você, sabe? Só você pode fazer por você mesma. Então, e esses dias eu não tô fazendo. E eu tô sentindo diferença. Então eu preciso fazer, porque olha a situação do meu cabelo. Tá preso aqui com... Parece um cadarço, né? Mas não é. É um negócio de roupa mesmo. Que é mais fácil pra aprender. E o Ney acha eu linda de coque. O Ney me acha linda de coque. Mas o Ney, ele tem um gosto que, assim, pra mim, se eu tô assim... Eu vou lavar roupa, eu vou limpar a casa. É aquela roupa da dona de casa aqui, ó. É a dona de casa, você tá me entendendo? Não é a mulher maravilhosa que eu quero me sentir. Aí ele chega aqui e ele fala, nossa, acho lindo você de coque, você tá bonita hoje, hein? Case-se com o amor da sua vida, tá bom? Case-se, escolham bem. Não vai me inventar de crer quem não te quer. Você vai só sofrer, entendeu? Porque tem alguém que vai gostar da gente. Se você não tá sendo valorizada... É que você não tá no lugar certo. Você tá entendendo o que eu tô falando? Porque olha, coisa melhor que tem é eu me olhar no espelho e falar assim. E ele falar, você tá linda hoje. É um cumprimento ou outro, entendeu? Se bem que mesmo eu zoado, eu tô lá no espelho falando, nossa, maravilhosa. Porque a gente tem que pensar positivo. Mas enfim, não tô me sentindo maravilhosa, não. Preciso me cuidar, preciosa. Tô precisando do ritual. Então é isso. Muito obrigada por me fazer companhia nesse sábado lindo. Ai, gente, que dia lindo, sério. Eu sei que existe algo além de lavar louça e cuidar de criança no sábado. Se eu tivesse como, eu sairia com as crianças agora, pessoal. Imediatamente. A Jorge tá dormindo e o Ney não tá. Ney foi trabalhar. E quando ele chegar, ele só dá tempo de tomar banho, colocar outra roupa, que é um uniforme, né, diferente, pra ir pro outro trabalho. E aí ele vai pro trabalho, leva uma roupa na bolsa pra se trocar lá, o uniforme na bolsa pra se trocar lá, porque tem que andar bastante. Como tá sol, imagina, vai chegar lá pingando suor. E aí ele sai 2 da manhã. Só que 2 da manhã o bar fecha, né? As pessoas vão embora, os clientes, mas... Na verdade, ele fica até umas 3 horas, mais ou menos. Porque tem que arrumar o bar inteiro. Tirar as mesas que ficam lá fora na calçada, colocar pra dentro. Varrer, guardar as coisas, repouso, guardanapinhos e todas essas coisas assim, sabe? De bar. E aí ele chega aqui em casa quase 4 horas da manhã, geralmente. Ele chega 3h40 pra acordar às 7 pra se trocar, comer e ir pro outro trabalho, que ele entra às 8. E ele não tá pegando folga. Ele tá vendo folga pra gente pro Hopi Hari. Quero muito. Me segue lá no Instagram. Lá no Instagram eu falo mais e tudo mais. E você fica mais pertinho de mim, eu fico mais pertinho de você. E a gente se faz mais companhia, preciosa. Me segue no Instagram. Deixa o like. Comenta muito aqui embaixo. Eu vou amar. Me fala o que você tá fazendo hoje, best. Fala pra mim que você tá assim, tipo, fazendo um spa day em casa. Fala pra mim que você já limpou a casa inteira. Tá tudo maravilhoso, felicidade. De adulto é essa, casa limpa, cheirosa. Fala pra mim que você vai sair mais tarde com o amor da sua vida. Ai, que delícia. Um date no sábado à noite. Ai, que maravilha. Ou que você vai fazer amor loucamente, tá? Porque hoje eu não posso. Nada disso. Quando o Ney chega, preciosa, eu tô meio que dormindo, porque eu não consigo pegar no sono sem ter certeza que ele chegou. Quando eu ouço o barulho do portão abrindo, aí eu falo, pronto, sono me leve. E aí eu durmo de verdade. Olha, preciosa, comenta, se inscreve, bora lá arrumar os 100 mil, me segue lá no Instagram pra eu ter você mais pertinho de mim, você mais pertinho e a gente ficar mais juntinha do que nunca. Um beijo, amo você, até o próximo vídeo, sua linda, tchau.